mesmo sem visitar a Disneylândia. Eu não troco por duas Miami ou Paris, a metade da minha Ceilândia. Aumenta esse grave e avisa na rua que só desligo de manhã. Mas fica à vontade e acende um narguilé com aquele cheirinho de hortelã. E topa esse som desse Golf sapão, quem for trabalhar vai virado. Se um dia a Ferrari entrar no portão, não esqueço do meu gol quadrado. Sonhei a